riders ready. Watch the gate. And we have a start, folks. And right away, Anthony Dean tried to keep that pole position with the two Americans, Shara and Fields, on his wheel. Molina from Argentina right there with them. E vamos que vamos, galera! Mais uma vez, australiano partindo da frente, seguido pelos dois norte-americanos. Tenta uma recuperação argentino nessa que é a reta que antecede a grande curva. Momento de tensão, sempre tem a ver uma boa tomada. Parte pela costela, passam pela linha de chegada. Mais uma vez, australianos mandando bala, passando na primeira posição. Cadê o barulho da galera?